Como eu vou subir meus vídeos para o YouTube? Como eu vou falar com a minha família nesse lugar remoto, sem sinal de celular? E se eu precisar de um resgate aqui, vou ter que andar uns 50 km ou mais, hein? Como eu vou pedir comida para a Ju pelo iFood? Fala, meus amigos. Mais uma vez aqui, superando desafios, hein? Sempre tem um novo desafio nesse mundo overland nosso aí. Carro nosso está praticamente resolvido, falta pouca coisa para a casinha ficar pronta. E como vocês já vêm acompanhando a gente aí, quem já está inscrito no canal faz tempo aí, sabe que a nossa maior dificuldade é a internet. Para quem trabalha com o YouTube é complicado, para quem gosta de viajar para a cidade, show de bola, porque sempre tem ali um posto de gasolina com Wi-Fi, uma praça com Wi-Fi, um comércio que libera o Wi-Fi. Mas para quem faz o overland, pessoal, é triste, hein? Vocês estão acompanhando a gente aí, vocês têm visto aí nos vídeos, né? Complicado para subir vídeo demais, sem sinal o tempo todo, a gente não consegue falar com a turma, não consegue postar. Então, para quem trabalha com o YouTube, que faz prática de overland, é complicadíssimo, né? Então, sempre quando a gente tem um desafio, a gente procura a solução, né? Como sempre aí, o Ronald trazendo as soluções para os problemas do overland, né? E para você que está chegando agora no canal aí, já faz sua inscrição, tá? Já clica no sininho para receber as notificações, para ficar por dentro de tudo que está acontecendo aí no mundo overland, tá? Quem já está no canal aqui já sabe, quem não está é o seguinte, a gente tem uma Pajero transformada em mini motorhome aí, tudo completo dentro, tá? Desde cozinha, cama, banheiro interno, toldo, baú em cima, carro completo aí, tá? Banco de baterias aqui, mega banco de baterias aqui. Como eu sempre digo pra vocês aí, tem um desafio, a gente vai em cima, corre atrás e supera. Dá uma ventania aqui, pessoal, o tempo vai virar. E talvez vai pegar um pouco de vento no microfone aí. Vocês sabem que o Ronald não tem nhanhanhé aqui, vai assim mesmo o vídeo. O importante é as soluções dos desafios aqui, né? Então, como eu falei no início do vídeo aí, a nossa maior dificuldade para quem trabalha com YouTube é a internet. Então a gente vai para esses lugares remotos, não que a gente fica conectado o tempo todo, mas sempre tem as redes sociais pra gente, tem que trabalhar, né? Tem que postar vídeo, tem que interagir com a galera. Então as redes sociais pra gente é praticamente o tempo todo, tá? A gente até, eu brinco aí que eu falo que ao invés da gente passear, a gente vai trabalhar, porque 6, 8, às vezes até 10 horas do dia em prol do trabalho. Às vezes vocês veem nos vídeos a gente tá curtindo, mas a cabeça tá lá na filmagem, tá na edição, tá, já tá pensando, tem que fazer tudo programado, tudo direitinho, para ter um vídeo com qualidade para vocês, com roteiro bom, com tudo bom, né? Como a gente vem trazendo aí para vocês. Então, por esses principais motivos, a gente resolveu pegar a tal Starlink aí, internet via satélite, né? Do senhor Elon Musk lá. Vamos ver como é que funciona isso aí, tá? Então, eu tô com ela aqui, já vim nesse descampado aqui. O cenário aqui tá legal, porque eu procurei um cenário. Tô falando para vocês que é difícil trabalhar com o YouTube. Eu tive que achar um cenário aqui parecido com o que a gente vive nas viagens, tá? Então eu peguei um cenário bem legal, que tem um pouco de bloqueio. Geralmente a gente vai estar nessa situação, um carro em uma sombra e um descampado para o outro lado, né? Então a gente tem céu aberto aqui e mata e vegetação do outro lado, que é um cenário aí que a gente vive muito, né? A gente sempre procura aquela sombrinha esperta para passar o nosso dia. Então eu tô com a antena aqui, tá? Já tá aqui em cima da cama. E vou mostrar para vocês o que vem nessa caixa aqui. Não vou fazer um unboxing demorado não, porque não é isso que interessa pra gente. A gente quer saber se funciona ou não, é ou não é. E já vai deixando no comentário aí quem tem vontade de ter, o que acha do preço. Comenta aí no vídeo, pessoal. Comenta aí que a gente gosta, que é através dos comentários que a gente vai desenrolando os outros vídeos aqui. Então vamos abrir essa caixa aqui. Então a gente entra lá no site oficial da Starlink, starlink.com. Não existe outro site por enquanto, tá, pessoal? Então se você entrar em starlink.com.net, .br, .alguma coisa, é fake news, pessoal. Então fica muito esperto aí que tem gente tomando golpe, tá? Pagamento com desconto em Pix, parcelado, não existe isso na Starlink, tá? Você tem que comprar no site oficial, cartão internacional e pagamento à vista, tá? Então eles não parcelam. Então fica esperto, qualquer propaganda aí de promoção de Starlink, de parcelamento de Starlink, não entra que é furada, pessoal. É site oficial, starlink.com, tá? Então já fica a dica aí. Eu tô sabendo aqui em primeira mão que eles fizeram uma parceria com a Telefônica, tá? Que a Telefônica é a que cuida da Vivo aqui no Brasil. Eles acabaram de fechar uma parceria. Então, pro futuro, não de imediato,
pro futuro, talvez, quem vai tomar conta da Starlink no Brasil, de vendas e tudo, pode ser que seja Vivo, tá? Não tô confirmando, pode ser, porque eu tô confirmando aí a parceria que eles fizeram. Então tem países aí, Chile, da América do Sul, aí tem alguns países já, que é a Telefônica que toma conta, que aqui no Brasil é a Vivo. Mas por enquanto é só no site oficial. Então eu vou mostrar pra vocês o que tem dentro dessa caixa aqui. A caixa vem bem simples, do jeito que vocês estão vendo aqui, não tem embalagem, vem só uma etiqueta do lado de cá, quem entrega é DHL, eu acho que chama, é DHL, tá? Então vem só assim, número da nota, vem só essa etiqueta aqui e a caixa vem lisa assim, ó, lisona, tá? Só com dois durex aqui e mais nada. Eu já abri, já testei, já conectei em casa, tá? Pra testar aqui e adiantar o processo pra não ficar com tanta coisa aí. A configuração é bem simples, já vou explicar pra vocês. A caixa vem bem protegida e na caixa vem o pé. Por aqui em cima da pajerosa vem uma embalagem aqui do pé, a antena, bem simples, não vem nada dentro da caixa, pessoal. Deixa eu pôr essa antena aqui na cadeira, que essa aqui é o xodó, né? Porque a placa dela de recepção fica aqui dentro, então tem que tomar muito cuidado. E aí vem um papel aqui explicando o básico, tá? Pra não forçar ela com a mão, ligar na tomada e conectar no Wi-Fi. Simples assim. O vento aqui tá difícil, hein, pessoal? E aí vem um roteador. Achei um trombolhão, tá? Pra gente que vai usar no carro. É um trombolhão com formato esquisito. Vai ser difícil colocar isso aqui no carro, mas a gente vai dar um jeito também, né? Mais um desafio aí. Tá? É meio pesadinho. O tampo dele aqui é de vidro e o restante aqui... é plástico, acho que é um plástico ABS aí. Eu não fiquei muito vendo aí do que é feito o material, mas vê claramente aqui que é plástico com vidro na frente. Então esse é o roteador. E aí vem um cabo de 15 metros que liga do roteador na antena. E vem um cabo de energia curto aqui, deve ter 1,5 m, 2 m aqui no máximo, tá? Que liga o roteador na tomada. E aí vem essa nota que eu coloquei aqui dentro que vem fora. E vem aqui um adesivo da Starlink, uns gatinhos aí em cima da antena e o X. E aqui um manualzinho básico de instruções aqui, cuidados, em vários idiomas aí. E agora vamos ligar essa antena aqui, como eu falei para vocês. É o cenário mais provável que a gente vai ficar. Então a ideia é ligar no conversor. Para quem não sabe aí, como eu falei, depois vocês vão maratonar o canal. A gente tem conversor aí, tem energia 12 volts e a gente converte ela para 110. Então vou ligar no conversor e a gente vai colocar ela mais no meio aqui e ver o que ela vai fazer aí. O processo de ligação aqui é bem simples, tá? Aqui no pé já tem o encaixe do cabo. Então um lado do cabo vai aqui dentro, ele faz um cliquezinho. E ó, já fica prontinho para colocar no tripé. E aí é só colocar no tripé, que também tem um guia aqui dentro, tá? Básico aí, não preciso nem mostrar muito, porque isso aqui é simples. Então como são 15 metros de cabo, vamos esticar lá no meio, mais longe possível aqui da Pajero. Ainda sobrou mais um bocado aqui, tá? Mas ali já tá o suficiente. Deixar ela no meio aí, já virei ela para as árvores, pra gente ver a movimentação dela aí. Então eu tenho aqui na Pajero um inversor de 1000 watts, tá? Bem simples, do mais baratinho que tem. Foi comprado aí, acho que na Amazon eu comprei aí. Então é um basicão. O roteador é bem simples a conexão, tá? Eles têm um sistema aqui bem diferenciado. Eles fizeram os plugs exclusivos deles pra gente não usar outro tipo de cabo. Então aqui é só clicar, tem uma espécie de borrachinha aqui de vedação para não entrar poeira na conexão, tá? Não é a prova d'água, tá, pessoal? Roteador. Então esse aqui vai à força. E aí a gente liga aqui o cabo também, ó, uma espécie de micro USB gigante, tá? Exclusivo aí, padrão deles, para não ter cópia. E a gente liga aqui o cabo da antena, tá? Então o cabo vai para a antena, que é esse cabão aqui, e o outro vai na energia. O roteador não tem botão liga-desliga, tá? Só tem uma luzinha azul aqui, bem pequenininha, difícil até pra ver. Então eu vou ligar, assim que eu ligar a energia, ele já vai ligar sozinho aqui. E provavelmente a antena já vai se movimentar lá. Então liguei aqui, a luzinha já acendeu, tá? E vamos ver como vai se comportar isso aqui. E eu vou ligar a tela do celular aqui pra gente ver a conexão com tudo isso. A antena já tá se movimentando, vocês estão vendo aí, né? E eu vou abrir o aplicativo aqui agora. Sinal que já ligou o roteador. Vou colocar o telefone aqui no modo avião.
Então o telefone já no modo avião, tá? A gente abre o aplicativo aqui da Starlink. Tô colocando no modo avião, mas não precisa, só pra gente testar. E já pediu pra conectar o Wi-Fi da Starlink. Então vamos clicar aqui e já vai abrir direto o Wi-Fi aqui. Desativado. Vou ativar. Eu já configurei, tá? Pra gente adiantar o processo aqui, porque é muito simples de fazer. Então não precisa de vídeo para isso, porque ela é intuitivo lá. Quando você clicar na primeira vez, já vai pedir o nome da rede e tal. Aí já coloquei aqui, girando mapas, já conectou, pessoal. Olha que rápido. Então já está conectado, vamos voltar lá para o aplicativo. Ainda está desconectado. Ele vai demorar um pouco aí para achar o sinal e já achou. Online, olha que beleza. Aí está avisando aqui que seu Starlink acabou de ser ligada. O desempenho da rede deve estabilizar após cerca de 15 minutos. Então ela vai ficar 15 minutos procurando sinal. Já virou para cima ali o prato. Ele gira para tudo que é lado, tá? Provavelmente eu acho que ele vai virar para o outro lado ali, porque é o lado que está mais aberto, né? O sol está saindo de novo. Está um vento gelado danado, pessoal. Então, tem que esperar esses 15 minutos aqui? Necessariamente não, tá? Talvez o sinal vai ficar um pouco mais fraco, mas vai funcionar normalmente aí. Então vamos fazer um teste aqui já, né? Aí o aplicativo aqui, pessoal, tem várias, ó, estatística, rede, ele vai mostrar quantos dispositivos, tá? Eles dizem, né? Falar, como eu digo, falar até papagaio fala. Mas eu quero ver se funciona mesmo. Dizem que funciona até mais de 100 equipamentos na rede, na mesma roteadora aqui. Eu tenho minhas dúvidas aí, mas com o tempo a gente vai descobrindo, né? Então ele mostra aqui em rede quantos dispositivos tem. Obstruções, ele pode te dar um sinal de obstrução se você quiser mapear o céu, é só clicar aqui em obstruções que ele vai mostrar aí as obstruções que tem no céu para você mudar a antena. Olha lá, ela já está mexendo de novo, já virou para o outro lado. Como eu falei, ó, como tem árvore do lado de cá, ela já virou para o outro lado ali para procurar outro satélite. E no próprio aplicativo também tem teste de velocidade. Nós vamos usar outro teste aqui. Então vamos testar a conexão disso aqui, como que vai ser, né? E o vento aqui está demais, hein? Vou abrir aqui o speed test. Já achou a rede aqui, SpaceX Starlink. E vamos iniciar. Lembrando que ele demora uns 15 minutos para começar a estabilizar. E depois vai mais horas e horas aí para pegar o total aí da estabilidade, tá? Tá bom, hein? Ping 35. O ping, para quem não sabe, é o tempo de resposta aí quando você chama, quando você pede alguma coisa, uma busca, alguma coisa, é o tempo que leva do servidor até voltar. O ping está razoável. Download 165 megas, pessoal. Olha que beleza, hein? E upload aí, que é o que mais interessa para gente para subir vídeo. Tá por volta dos 12, 13. Vamos ver quanto que vai fechar isso aqui. Daqui a pouco a gente repete esse teste. Olha que beleza. 165 de download, 13 de upload e 35 de ping. Muito bom, hein? Muito bom. Eu vou tirar do modo avião e vou desligar o Wi-Fi. Vamos ver aqui conexão com 4G. Tô usando a Vivo, tá? Então Vivo já conectou aí com Vivax Telecom. Vamos ver quanto que vai dar a Vivo. Tá bom também, hein? Olha só a Vivo. Que beleza, hein? É que eu tô no alto aqui. Olha só, batendo Starlink aí, hein? Olha só a Vivo, hein? Plano normal de celular aí, pessoal. Aqui valeria a pena usar a Vivo, hein? Mas vamos lá, depois tem a Claro pra gente testar também. Então, 35 de ping, ficou aí parecido. Upload muito bom também. Melhor que da Starlink, hein? E agora vamos mudar aqui pra Claro. Dados móveis, SIM2 aqui, que eu tenho dois chips no celular. Vamos ver a Claro aqui. Claro BR, iniciar. Vamos ver o sinal da Claro, como tá. Bom que a gente vai ter uma boa base aí de outras operadoras também, né? Sinalzinho tá bom também, ó. Dá pra navegar tranquilamente. É que eu tô praticamente dentro da cidade aqui, tá? E tô numa parte alta também, então tá tranquilo. Olha só, Claro. Ih, seu Elon Musk, tá difícil aí, hein? Claro, bateu 154. O upload da Claro é zoado, pessoal. Sempre foi. Eu nem uso, eu tenho no chip aqui só mais pra ligação. Olha, o upload nem começou ainda. Ih, nem começou ainda. Erro. Falha a completar o teste. Tá vendo?
Já zoou aqui a Claro. Então vamos abrir de novo aqui o aplicativo da Starlink. Conectar no Wi-Fi, que está pedindo. Ativando o Wi-Fi. Já está conectando sozinho aqui, que já está salvo no meu celular. Conectado. Então vamos lá para o aplicativo. Conectado, já mostra aqui que está online. No aplicativo tem algumas configurações interessantes também, pessoal. Você pode vir aqui em configurações. Você consegue, no roteador, né? Você consegue mudar de nome, filtro de conteúdo. De repente, se crianças vai usar, você quer colocar um conteúdo protegido aí, dá para colocar. E tem aqui a configuração da antena. Neve derretida, a gente consegue deixar a neve derretida. Eu deixei aqui no desligado, que não temos neve aqui, né? Dá também para programar a inatividade. Você consegue colocar um horário aqui para a antena ficar pausada. Então tem bastante recurso aqui no roteador. Vamos abrir um vídeo aqui do Girando Mapas para ver como que tá, se dá para rolar um vídeo. Tá indo bem, hein? Vamos pegar os nossos membros aí do canal, vamos pegar o último vídeo aqui. E aí, hora de Primax, a linha de combustíveis aditivados da Ipiranga. Baixar o volume aqui para não ter problema com direitos autorais. Bom dia, pessoal. Mais um rolê bom hoje, hein? Rodando bem, pessoal. Então vamos voltar aqui para o speed test e ver como está essa velocidade de novo. Iniciar. Conectando. Ping 37. Cento e vinte. Batendo 130 aí. 140. 150 de download. Upload agora. 12.6 de upload. Tá uma boa internet. Dizem que chega até 250 MB aí. Talvez hoje, como o clima tá meio fechado, pode ser que atrapalhe um pouco, né? Mas funcionando aí perfeitamente. Então, como vocês viram aí, funciona perfeitamente. Achei bem interessante. E como eu disse no vídeo, para quem trabalha com YouTube, que fica dentro da cidade, não sei se compensa não, hein, pessoal, pelo valor, hein? Vocês viram aí a Vivo batendo muito bem aí, uma internet boa, conexão boa, tá? Então essa antena é para quem vai usar em locais remotos mesmo, tá? Para quem tá sempre dentro da cidade, o valor não vale a pena. O plano que eu fiz aqui é o plano mobile, tem vários planos lá, tá? É um plano sem prioridade de velocidade. Explicar direito aí para vocês, tem a fixa, tá? A fixa tem prioridade, então sempre o sinal vai pras antenas que estão com plano fixo, tá? Que é os que estão instalados nas casas, com endereço fixo. A nossa é o plano mobile, então eu posso chegar em qualquer lugar da América do Sul, tá? Isso aqui tá pegando no Brasil inteirinho, no dia de hoje aí já tá pegando no Brasil inteiro, qualquer lugar do Brasil. Vários países aí da América do Sul, acho que só a Argentina aí que tem uns lugares meio ruins ainda. Então assim, qualquer lugar que a gente chegar, a gente pode pôr nossa antena, que já está autorizado, não precisa ficar mudando endereço, nada, já faz parte do plano, tá? Ela é uma internet ilimitada por enquanto no Brasil, mas já tem alguns avisos aí. Nos Estados Unidos já estão cobrando por excedente de giga, tá? Lá já está 1 tera de quantidade de dados, é difícil estourar esse 1 tera, mas para quem está comprando uma antena pensando em rotear, em dividir com amigos, toma cuidado, porque 1 tera, se tiver muita gente usando, é pouco, tá? Para quem usa o uso normal, como a gente usa em casa, 1 tera é o suficiente. Mas se pensa em comprar para dividir, para o futuro vai ter problema aí, porque a notícia já está correndo nos Estados Unidos lá, aliás, já estão cobrando, tá? Eu olhei no aplicativo aqui, para a gente ter prioridade nessa antena, ela tem um custo de 10 reais por giga usado, tá? Então não tem como ter prioridade, porque senão sua conta vai chegar aí a 5 mil reais, possivelmente chega a 5 mil reais ou mais, tá? Tá mexendo aqui, hein? Olha lá, a bichinha de vez em quando dá umas mexidas aí. Então assim, o plano mobile pra gente tá sendo interessante. E ele é mais interessante ainda porque eu posso pausá-lo. Então se a gente não estiver em viagem ou tiver com um sinal bom, a gente pode usar outra internet e pausar essa daqui durante o período que quiser. Só que assim que reativar a antena, que reativar o plano, ela volta a cobrar o ciclo inteiro, tá? Então vai vir uma conta inteira aí pra você pagar. Então é isso aí, meus queridos. O processo agora vai ser o seguinte. Já sabe aqui que o Ronald e a cabecinha tá urdindo. A minha ideia é deixar essa antena fixa na Pajero, tá? A gente vai fazer vários testes daqui pra frente. Eu vou dar várias formas pra vocês aí. Como eu falei, quem não é inscrito já se inscreva, que eu vou dar várias formas pra vocês aí usar essa antena aqui
com pé, sem pé, andando, uso e movimento, vamos ver se funciona, tá? Então vai ter vários testes aí, várias opções para você usar um Starlink fixo aí no seu carro Overland ou no seu motorhome, na sua Kombi Home, tá? Vai vem vários planos aí, vários projetos, tá? Então já fica de olho e até o próximo vídeo. Valeu, meus queridos. Vou jogar um pouco agora, hein, online.